Salve, salve, galera. Bom dia, bom dia, bom dia. Beleza? E aí, galera? Chegamos, né? Natal. Hoje é véspera de Natal, na verdade, né? Dia 24 de dezembro. Então, véspera de Natal chegou, chegou o Natal. Né? Parada é a seguinte, quero aqui nesse vídeo aqui, galera, desejar aí pra todos vocês um Feliz Natal, entendeu? Que nós possamos aí ter mais paz, fé, união, pedindo que Deus nos abençoe dia após dia, né? E que nesse Natal nós possamos nos reunir com a família, que nesse Natal nós possamos estar mais unidos, né? Que nós possamos liberar perdão, pedir perdão. Que nesse Natal não venha ser apenas um motivo para encher a cara. Né? Eu não sou contra quem bebe, eu não bebo, mas eu não sou contra quem bebe. Né? Mas que nesse Natal nós viemos nos reunir com nossas famílias, familiares, ajudar aquele que realmente precisa de uma ajuda. Né? Que a solidariedade, deixa eu passar aqui, possa reinar aí nesse Natal aí para todos nós. Beleza, galera? Que não venha ser apenas um motivo para beber. Que não venha ser apenas um motivo para encher a cara. Né? Mas que possa ser um motivo de esperança, de que possamos ter um dia melhor, né? Um ano melhor. Beleza, galera? Então, quero desejar a todos os amigos aí do canal um Feliz Natal para vocês. Que Deus venha nos abençoar a cada instante, entendeu, galera? E vamos viver o hoje como se fosse o último dia de nossas vidas. Então vamos aproveitar ao máximo, vamos fazer o bem ao máximo, vamos procurar ajudar o próximo ao máximo. Beleza, rapaziada? Fiquem todos com o Papai do Céu. Muito obrigado por tudo mesmo, nesse longo ano aí que nós tivemos aí, estivemos juntos. Valeu mesmo, um salve para todos do canal, para todos mesmo. Então, Feliz Natal para vocês e até o próximo vídeo. Valeu, galera, um forte abraço, é nóis.